Eu cresci num lugar onde o silêncio da noite era quebrado apenas pelo som dos grilos e pelo vento passando entre as árvores. No interior, a vida era simples, repetitiva e previsível. Mas dentro de mim, havia um incômodo constante, como se eu não pertencesse totalmente àquele lugar, apesar de amá-lo. Nossa casa era pequena, mas cheia de histórias. Minha mãe dizia que felicidade não precisava de muito, e meu pai acreditava que trabalhar duro era o suficiente para garantir uma vida digna. Eu acreditava neles, mas também sonhava com algo que eu não sabia nomear. Na escola, eu era conhecida como a menina quieta. Observava mais do que falava. Enquanto as outras garotas sonhavam em sair dali, eu sonhava em entender por que o meu coração batia tão forte quando pensava no depois. Havia dias em que eu subia a colina atrás de casa só para olhar a estrada. Aquela estrada que parecia levar para longe, para um mundo maior. Eu não sabia para onde, nem como, mas sentia que minha vida não terminaria ali. O interior me ensinou valores: humildade, paciência, respeito. Mas também me ensinou limites, limites que eu sentia crescer dentro de mim como um muro invisível. Eu não queria fugir da minha origem. Eu só queria descobrir quem eu poderia ser além dela. Naquela época, eu ainda não sabia que o amor mudaria tudo. Nem que ele me levaria para um lugar onde eu teria tudo, menos a sensação de estar em casa. Eu não estava procurando ninguém. Minha vida seguia simples, previsível, do jeito que sempre foi. Eu ajudava meus pais, trabalhava, e à noite voltava para casa com a sensação de que algo ainda me faltava, mesmo sem saber o que. Foi num dia comum, desses que não prometem nada, que ele apareceu. Um carro diferente, limpo demais para aquelas estradas de terra. Um homem deslocado do cenário, olhando ao redor como quem tenta entender um mundo que não é o seu. Quando nossos olhares se cruzaram, senti algo estranho, não encanto imediato, mas curiosidade. Ele me perguntou direções. Eu respondi com a timidez de quem não está acostumada a ser vista. Conversamos pouco, mas algo ficou. Um silêncio confortável, como se já nos conhecêssemos de antes. Ele voltou. No dia seguinte. E no outro também. Descobri que estava ali a trabalho, resolvendo negócios da família. Descobri também que vinha de um mundo completamente diferente do meu. Um mundo onde as escolhas não eram limitadas pela distância ou pela falta de oportunidades. Eu tentava manter os pés no chão, mas meu coração começava a se mover. Não pelo que ele tinha, mas pela forma como me escutava. Como se minhas palavras tivessem peso. Como se eu importasse. E isso era novo para mim. Com o tempo, nossas conversas ficaram mais longas. Ele queria saber sobre minha vida. Sobre meus sonhos pequenos, que eu nunca chamava assim, sonhos. Eu falava com cuidado, como se eles pudessem quebrar-se expostos à luz. Ele falava pouco sobre o mundo dele. Quando falava, parecia distante, quase cansado. Dinheiro, viagens, reuniões, tudo soava vazio da forma como ele dizia. Eu comecei a perceber que, apesar de tudo o que ele tinha, havia uma solidão parecida com a minha. Quando ele me convidou para sair do interior por um fim de semana, meu coração disparou. Eu nunca tinha ido tão longe. Nunca tinha me permitido tanto. Aceitei com medo, e com uma coragem que eu nem sabia que existia. Na cidade, tudo era grande demais. As pessoas andavam rápido demais. As luzes nunca se apagavam. Eu me sentia pequena, invisível de novo. Mas com ele ao meu lado, era diferente. Ele me apresentava como se tivesse orgulho de mim. E isso me confundia, porque ninguém nunca tinha feito isso antes. Foi ali que percebi. Eu estava entrando num mundo que não era feito para mim. E mesmo assim, eu estava me apaixonando. Aceitar ir embora com ele foi a decisão mais difícil da minha vida. Não por falta de amor, mas por medo de perder quem eu era. Ainda assim, fui. Acreditei que o sentimento seria suficiente para preencher qualquer vazio. Não foi. A casa era grande demais. Silenciosa demais. Cada cômodo parecia lembrar, em silêncio, que eu não pertencia àquele lugar.
As pessoas me olhavam com curiosidade disfarçada. Algumas com educação, outras com julgamento. Eu tentava sorrir. Tentava aprender. Tentava me encaixar. Mas ninguém me ensinou como ser esposa num mundo onde eu era vista como um erro elegante. As conversas à mesa eram sobre negócios, viagens, números que não significavam nada para mim. Quando eu falava do interior, do cheiro da terra molhada, dos meus pais, o silêncio se instalava, educado, constrangedor. Foi ali que percebi. Amor não protege da solidão quando o ambiente não te reconhece. E, aos poucos, comecei a me calar de novo. Ele me amava. Eu sabia. Mas o amor também se cansa quando precisa lutar sozinho. Com o tempo, ele começou a mudar. Não por maldade, mas por cansaço. Entre reuniões e expectativas familiares, ele se afastava sem perceber. Eu não cobrava. Não queria ser mais um peso. Passei a viver cercada de conforto e vazia por dentro. Eu tinha tudo, menos alguém com quem dividir minhas saudades. As visitas ao interior ficaram raras. Meus pais envelheciam longe de mim. E eu envelhecia dentro de uma vida que não era minha. Foi numa noite silenciosa, sentada sozinha numa casa enorme, que entendi. Eu havia deixado tudo para trás, inclusive a mim mesma. E naquele momento, pela primeira vez, me perguntei: quem eu sou, sem o lugar de onde vim, e sem o amor que me trouxe até aqui? Demorei para entender que amar alguém não deveria significar desaparecer. Que adaptação não é o mesmo que anulação. E que silêncio, quando prolongado demais, vira prisão. Naquela casa enorme, eu me sentia menor a cada dia. O espelho já não refletia a mulher que saiu do interior com sonhos simples e olhos cheios de esperança. Refletia alguém cansada de tentar caber onde nunca houve espaço. Foi numa manhã comum que tomei a decisão. Sem gritos. Sem drama. Apenas com uma clareza dolorosa. Eu precisava voltar para mim. Conversamos. Choramos. Nos respeitamos. O amor existia, mas já não era suficiente para sustentar duas identidades tão distantes. Ele entendeu. Ou talvez tenha aceitado. Voltei para o interior sem luxo, sem títulos, sem promessas. Mas voltei inteira. Hoje, quando caminho pelas mesmas estradas de terra, sei que não fracassei. Eu vivi. Eu amei. Eu aprendi. E aprendi algo que ninguém me ensinou antes. Não existe lugar mais rico do que aquele onde a gente consegue ser quem é.